Senti um bocado melhor. O objetivo não era fazer uma grande marca. Estava pressionado por toda a gente, tinha que fazer a marca de referência. E pronto, foi um bocado. Tentei mostrar que estava bem, também tentei ganhar um bocado de confiança com aquilo que estou a fazer e pronto, foi bom. A marca está feita, agora o que é que podemos esperar do Marco em Zurique? Agora é continuar o trabalho até lá chegar. Este resultado ainda não me permite ambicionar nada no Campeonato da Europa. Continuar a trabalhar e tentar chegar lá da melhor forma.